Tauru Matangrua Katole Hirakni Ban Hira remata encontro equipa Centro Integrado Gestão Crise ba Prevenção COVID-19 e a Centro Convenções de Lei. Governante Nehatutan dada um vice-ministro de Saúde Maxi Taumatanhela ba área saudinian no ia futuro Maxi Hare Filafali. Tau razão e direito, tau lacum confiança ba ser um membro do governo. Lacum confiança também lá pelo serviço a Matoconia. E dada um cidadão vice-ministro atual maka se Taumatan, mas é um belo rei e futuro. Primeiro-ministro Taumatan Ruak haruka carta de missão ba chefe Estado, rodi huso exoneração ba cargo vice-ministro cuidado saúde primária, ele dos Reis Amaral e Alorontolo Fulano Abril. A foi em cima de a carta, né? Chefe Estado decreta carta exoneração do decreto presidente da República, número tolo nulo, barari hungrua rua nulo, Lorontolo Fulano Abril. Onde responde quedas, ba pedido na Behato Rusi, chefe governo. Jacinta Gonçalves, Ferdi Soares, GMN.